Fala, tropa! Seguindo pelo outro vídeo de hoje aqui, nós estamos começando mais um videozão aqui no canal, certo, rapaziada? Bom, mano, eu acabei de acordar aqui, tá ligado? Eu vou tomar um banho aqui rapidinho e já eu explico pra vocês qual é a do vídeo de hoje. Hoje eu tô na maior correria, eu vou sair aí atrás de comprar uma peça pra moto, tá ligado? A moto tá lá na oficina, a moto tá lá no BB, a moto deu ruim, mano, e problema no motor, tá ligado? E a peça é cara, mó mola pra achar, e hoje eu vou correr atrás aí de tentar comprar essa peça aí. Então, mano, vamos acompanhando aí. Aqui tem uma Yamaha Factor 150 aí, mano, já fica por dentro dos problemas que ela dá, porque a Yamaha é uma merda e só vive dando problema. E aqui tem vários conteúdos sobre isso. Vamos, tropa! Não vai confiar a bichinha na mão, será que o pai desenrola com o baú, hein, tropa? Será que vai dar certo isso? E é isso, tropa, começando a luta, já vim aqui na primeira loja aqui, tá ligado? E não achei, mano, não tem, vamos continuar essa saga aí. Bora ver se a gente acha. Hoje nós tá assim, ó, de peso 150 e de baú ainda. Será que é a mesma fita, pai? Será que o pai desenrola da mesma forma? Vamos que vamos, segue o dia, tá? Tropa, já fui 3 lojas e não consigo achar, mano. Vim aqui na Rota 66 no Rodrigo. Eles têm, tá ligado? Mas tem que ver se consegue ainda. Só pode só dor de cabeça essa. Eu fui levar um passageiro lá na Zona Sul, tá ligado? Quando chegou lá, mano, a moto começou a fazer um barulho totalmente estranho, tá ligado, rapaziada? Começou a fazer um barulho como se fosse ferro por ferro, uoc, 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 tá ligado? Eu achei esse barulho muito estranho, vim embora. Parei na oficina, falei com o mecânico, tá ligado? Com um mecânico que tem. Fui lá nele, falei com ele, mostrei a moto, o barulho que tava fazendo. Sabe o que o cara falou pra mim? Falou que o problema era um rolamento que tinha dentro do motor, na parte lá de baixo, que ia ter que desmontar o motor pra fazer. E, mano, o cara me aconselhou a fazer o motor todo, tá ligado? De ponta cabeça, tá ligado? Enfim, eu falei, tem que fazer o dinheiro porque eu não tenho dinheiro pra fazer. Tem perigo eu ficar rodando com a moto assim até eu fazer o dinheiro? O cara falou, tem, mano, pode rodar, só não deixa baixar óleo. Eu falei, Já achando isso estranho, porque problema de motor, né, mano? O motor bate, faz barulho de bateria, ou, entendeu? E eu achei muito estranho, mano, tá ligado? Enfim, continuei rodando com a moto, né? Fui meu outro mecânico perguntar, aí o mecânico falou pra mim o seguinte, tem que parar essa moto pra abrir e ver o que é pra diagnosticar o problema da moto, certo? Porque a gente não sabe o que é, mano. Continuei trabalhando, tá ligado? Na moto, porque o cara tava ocupado no momento, tava mexendo em um motor de outra moto, não tinha como ele parar pra olhar minha moto. Continuei rodando com a moto, tá ligado? A moto começou a descarregar a bateria no mesmo dia, mano, tá ligado? Quando foi à noite, a moto começou a descarregar a bateria. Nisso, eu carreguei a bateria, no outro dia, no final da tarde, trabalhei o dia inteiro, no final da tarde a bateria descarregou de novo, totalmente. Carreguei a bateria. No terceiro dia, o que aconteceu? Fui de novo trabalhar, bateria carregadinha 100%, no final da tarde a bateria descarregou de novo. Então, tropa, o que eu tive que fazer? Eu fui na oficina, parei e falei, pô, cara, tem que olhar o problema dessa moto, porque tem alguma coisa que tá roubando carga dessa moto, mano, e não é possível. Tem alguma coisa de errado aqui. Eu levei ela no Bibi, tá ligado? O Bibi falou, eu tô fazendo o motor dessa moto aqui, eu não tenho tempo pra olhar tua moto agora, mano. Tá ligado? Aí ele deu uma olhada na bateria, deu uma olhada no regulador de voltagem, tá ligado? Mas não era nenhum dos dois. O regulador de voltagem eu já troquei há um tempo atrás, quem acompanha aqui no canal viu, tá ligado? Então ele falou, pô, cara, se tu trocou há pouco tempo, não é possível que seja isso, tá entendendo? Porque realmente essas motos Factor da Yamaha, Factor Phase 150, elas dão um problema no retificador de voltagem, tá ligado? Sendo que não era, tá ligado? Ele falou, vem aqui amanhã para a tua moto aqui e vamos ver aqui, vamos parar com calma, vamos olhar tudo aqui para saber direitinho o que é, para poder dar o diagnóstico certo do problema da moto, certo? Perdão, rapaziada. Como eu fui no outro dia, parei lá, nem trabalhei, já parei a moto lá, deixei lá, falei, vamos olhar esse bagulho aí. O cara olhou tudo, parte elétrica, tudo, enfim, acabou achando, mano, o problema da moto. É dentro do motor, tá ligado? É no magneto, tá ligado? É uma peça que tem dentro do motor que ela gera energia pra moto, tá ligado? Só que essa peça, mano, é muito cara e não tem aonde encontrar. Então agora eu tô saindo aí, tá ligado? Eu vou lá na Juliana. A Juliana tá lá na casa da tia dela, lá no bairro de Fátima, no centro. Agora eu vou lá,
Vou buscar lá o cartão com ela para mim poder estar comprando essa peça. Ainda vou correr atrás para ver se eu acho essa peça para mim poder comprar, certo, rapaziada? Que eu nem sei se tem. Falaram para mim que é muito difícil para achar, tá ligado? E é isso aí, mano. Vamos sair atrás dessa peça aí pra gente ver se a gente consegue comprar, mano. E seja o que Deus quiser, vai dar tudo certo, certo, tropa? A gente só não pode parar. E vamos que vamos. Aí, Yamaha aí, ó, como é que vive. Vai ter Yamaha. Ó, o motorzinho da bichinha, como é que tá, tropa? Só Deus abençoando pra resolver logo isso. Aí que tá o problema. Aí, tropa, foi isso aqui que deu um ruim. Essa bexiga é difícil de achar, mano. Chegou, agora... A pecinha já foi trocada. Tropa, infelizmente o problema da moto não foi resolvido, tá ligado? E eu tô boladão, rapaziada. As coisas só acontecem na hora errada, mano. E essa moto só tá me dando dor de cabeça, tá ligado? Além da peça lá que deu ruim, que teve o problema, agora o estator também está com problema, mano. E eu não sei o que eu vou fazer, tá ligado, rapaziada? Só esse estator custa 500 e pouco, tá ligado? E eu não sei o que eu vou fazer pra comprar essa peça. Eu tô quebrado, mano, então... Realmente eu não sei o que eu vou fazer, tropa. Eu não sei se é o fim da branquinha, não sei se é o fim do canal, não sei o que é que vai acontecer daqui desse vídeo aqui que vocês estão vendo pra frente. Eu não sei o que vai ser da minha vida, o que vai ser do canal, certo? Só que eu dependo da minha moto pra trabalhar, tropa. E eu não sei o que eu vou fazer, eu tenho que pagar aluguel de casa, eu tenho um filho pra criar, mano. E o bagulho é doido, tá ligado, rapaziada? Então acompanha aí, mano, vamos ver no que vai dar, tá ligado? Espera a Deus que não seja o fim da branquinha, espera a Deus que não seja o fim do canal, certo, tropa? Que eu consiga dar a volta por cima aí, que eu consiga recuperar aí, certo? E vamos pedir a Deus aí, mano. Vamos orar pra que dê tudo certo aí pra gente. E vamos que vamos, tropa. Acompanha aí. E vamos ver no que vai dar.